Bom, galera, aproveitando aqui sobre Vitali, falando sobre boxe aqui, vamos falar de um inscrito, para quem não sabe, ele contou aqui, uma, ele contou aqui uma situação para mim que comprou. Se eu não me engano, foi uma BTV, ou foi uma Tigre. Eu não tô lembrando qual modelo, acho que foi da BTV. E eu acho que ele foi enganado, né? E ele deixa eu ajustar aqui só para ficar bem bem certinho aqui. E o mesmo informou que está arrependido de ter comprado o equipamento. Eu não me lembro se é a 8, se é a 7, se é a 6. Eu não, não sei qual é, galera. E só tenho aqui a 13. E o mesmo informou que teve uma decepção muito grande porque o equipamento vai dar só um ano de funcionamento. né? E ele disse, mas, Leandro, não é vitalício? É isso que eu queria entender. Faz um vídeo, por favor, do que é vitalidade. Bom, eu vou ser bem sincero para vocês, galera. Nenhuma Repito aqui para vocês, nenhuma, nem uma marca é para sempre. Dependendo do valor e de como ela foi vendida, ela vai rodar um ano, dois, três, cinco, entendeu? As mais baratas e se for menos vendida vai durar três. Algumas vai durar cinco. As mais cara e mais procurada por questão de velocidade, e de desempenho, como a HTV. BTV geralmente dura entre 7, 8, 9, 10. Vai depender nessa margem desse preço de mil reais. Vai depender da quantidade de vendas que deu para ela lucrar. É a realidade dos fatos que a gente traz para vocês. Por isso que até hoje vocês estão usando aí a linha HTV com todas as falhas aqui do Guia de Programação Eletrônica. E até que ontem ela estava funcionando o guia, não sei como, não sei se foi porque a gente cobrou aqui, mas a gente tá de olho, certo? dura 7, 8, 9. para ser bem sincero para você e honesto para mim três anos a cinco anos já deu o que tinha que dar principalmente ela sendo barata tá certo que se você for fazer a soma já lucrou eu estava conversando também galera não só com pela lógica do, da situação eu estava conversando com a galera da foco que eu iria fazer um vídeo aqui mas sem conhecer eu estava conversando com um representante forte lá da Falcon. E ele disse: Leandro, essa marca ficou rodando por oito anos. Aí eu disse: Mano, oito anos já pagou. Tem como exigir uma coisa? Que a Falcon também vai encerrar suas atividades em determinados modelos. Só o Prime e alguns outros mais novos que vai ficar funcionando. Aí, se eu não me engano, você paga uma taxa. E realmente isso já foi falado para vocês, galera, aqui no canal: que as marcas fazem isso. Aí vem o ponto X da questão. Vai vir alguém e vai dizer, mas Leandro, tu não criticou a Zé América quando ela fez isso? Aí, meu filho, você comprou um aparelho de três meses e a marca desligou o servidor e pediu para tu botar um código. Entendeu? Aí é diferente de uma marca que já te deu um suporte por seis a oito anos. De 600 reais, ele disse. 600 reais, Leandro, vê aí. Por oito anos. Cara, já pagou. E outra coisa, nem a gente vive para sempre. Isso eu deixo bem claro. Imagina essas marcas. Uma coisa também que eu acho absurda aqui, que eu vou conversando, aproveitando, vou, vou me lembrando aqui das coisas, por isso que eu, às vezes o vídeo fica longo. Se você olhar a propaganda da DualSat, veja como ela é mentirosa. O DualSat Pulse, você pode ver lá na launcher, ele diz lá que o long-on-demand vai ser para sempre. A única pessoa que vive para sempre é Deus. Não existe outra divindade que dure para sempre. Eu não sabia que a Doisata era a divindade. Long on Demand. Você vai é cinema, se eu não me engano alguma com a cinema para você grátis para sempre. Essa palavra não existe. Esse sistema não existe. Eu quero saber depois e eu vou estar aqui para cobrar no YouTube. Quando? Daqui a, pode ser 5, 20, 30 anos. Ela ficar fora do alvo, eu vou dizer, ó. Mas não disse que era para sempre? Para sempre, galera. Você morre, vai para a eternidade e leva o funcionamento do aparelho. Entendeu? Vai ser assim, simples, rápido e prático. Entendeu, galera? Então, o que eu quero dizer para vocês, galera, é que sistema de vitalidade não existe. É de 3 a 5, se o aparelho for mais barato, e mais caro de 7 a 10 anos. Não passa disso. Então grave na cabeça de vocês como é o esquema, tá certo? Então vocês façam dessa forma. É assim que tudo funciona, entendeu? Nenhum aparelho, pode ser via satélite ou via stream, só roda de 3 a 5 anos vamos supor agora que a Claro e a Sky desligasse o seu sinal agora acabou-se nem esses de 3, 5 anos iria funcionar acabou-se, a não ser que a galera hackeasse a Claro Box e se ela desligasse ficaria tudo sem sinal vocês ficariam com o que? canais 24 horas essas coisas né, canais de desenho 24 horas, filme 24 horas, novela 24 horas, tudo 24 horas mas via satélite em tempo real ia ser muito difícil. A não ser que vocês assistissem o sinal regional. Aí era outra coisa. Então, galera, lembre-se, satélite, dependendo da quantidade, dura entre 3 a 5 anos, tá certo? Via streaming, dependendo do, do, do valor, 3 a 5 anos, depende da quantidade. Aparelhos mais caros, de 600 reais dura entre 7 a 8 anos. E aparelhos de mil reais geralmente dura de 10 a 12 anos, entre 9, 10, 12. Depende, como eu estou dizendo para vocês, da quantidade de aparelhos que foram vendidos, tá certo? E por quanto tempo também ele ficou no mercado sendo comercializado e procurado. Então, galera, depende da demanda. O resumo de tudo que eu quero dizer para vocês é que depende da demanda, tá bom? Então fica essa dica aqui para vocês, galera. Eu espero que vocês tenham ajudado. Se gostou, dá uma reforçada no like, galera. Eu não peço para que vocês se inscrevam. Só quero que vocês deixem aquele like aí para fortalecer o nosso trabalho, reconhecer aqui o nosso papel de chegar a conversar, explicar, subir o vídeo ainda para a internet, esperar o YouTube aprovar, aí lá, ativa o programa, o vídeo, um bocado de coisa. Então, assim, na questão de vitalidade, fica essa dica para vocês, galera. E se gostou, como já disse, só deixar aquele like. E se você não é inscrito, não tem problema, não. Ou você fica inscrito ou sem inscrito fique à vontade, tá certo? Porque inscrito ou não inscrito sempre é notificado. Eu também não sou inscrito em alguns canais e sou notificado por só porque eu deixo like no canal dele, entendeu? Então aqui no nosso canal é transparência pura. A gente não fica fazendo você se inscrever ou coisa desse tipo, entendeu? E se vocês têm alguma marca, galera, que quer que a gente analise aqui com o tempo, a gente vai analisar aqui no canal, beleza? A 1 um a ontem foi a única que deu uma estravadinha de leve, depois voltou. Foi a up, né? A height v ela deu uma estravada ontem na sexta-feira a partir das 5 e 30 e pouco, deu uma estravadinha gigantesca. Depois ela foi se estabilizando entre as seis e seis e pouco. Beleza? Aqui a esconde nada não, galera. Transparência pura. Forte abraço até o próximo vídeo. Valeu.